Olá crianças Olá família tudo bem? Vamos começar a nossa aula ouvindo a prece da tio diete Vamos fechar os nossos olhos pensar em Jesus na sua figura meiga e amorosa e pedir a ele que esteja sempre conosco nos mostrando o bom caminho Vamos nos esforçar para aprender os seus ensinamentos, e sermos bons filhos, bons irmãos e amigos. Que a tua paz esteja sempre presente em nossos corações, hoje e sempre. Que assim seja. E hoje quem vai participar conosco é o tio Gabriel. Oi Gabriel, tudo bom? Eu pensei que você viria pessoalmente. Por que você decidiu enviar o seu avatar? Porque eu sou tímido e não quero aparecer no vídeo. Nas aulas da faculdade, eu sempre coloco meu avatar para ninguém ver o meu rosto. Assim eu me sinto mais à vontade para participar. Mas como você fazia antes, quando as aulas eram presenciais? Eu ficava bem quieto no meu canto, não abria a boca em sala de aula. E hoje, quando você consegue participar, como se sente? Eu me sinto ótimo. E você mudou a sua maneira de agir por causa do avatar? Claro que não. Eu aprendi desde criança a tratar as pessoas com respeito e gentileza e continuo assim mesmo quando coloco meu avatar para aparecer no meu lugar. Que ótimo, Gabriel! Afinal, quando aprendemos os ensinamentos de Jesus, devemos nos comportar com educação, respeito e gentileza em toda parte. Será que Jesus falou sobre como agir em sociedade? Sim, ao ensinar que devemos fazer aos outros o que gostaríamos que nos fizessem, em todas as situações. Como será que Jesus se comportava desde criança? Com educação, gentileza, respeito às pessoas e às regras. E todos os lugares possuem suas regras, justamente para que tudo corra bem e com segurança. Deus fez o homem para viver em sociedade, pois é através das relações sociais que aprendemos a praticar a generosidade, o respeito, a paciência e a tolerância com os outros. É necessário contato com as pessoas, para que um ajude o outro e assim todos aprendam. A doutrina espírita também fala sobre a vida em sociedade. Vejam um comentário de Allan Kardec em O Livro dos Espíritos. Nenhum homem dispõe de faculdades completas, e é pela união social que eles se completam uns aos outros para assegurarem o seu próprio bem-estar e progredirem. Eis porque, tendo necessidade uns dos outros, são feitos para viver em sociedade e não isolados. Ou seja, ninguém sabe tudo. Por isso precisamos conviver uns com os outros. Nós sabemos que os melhores exemplos para os filhos são os próprios pais. Mas vocês que assistem às aulas de evangelização, dependendo da forma como agem na vida, muitas vezes também servem de modelo para aqueles que não sabem direito como se comportar. Atualmente, a maioria dos alunos tem assistido aulas online. Mas não é pelo fato de não estarem presentes pessoalmente que não precisam estar atentos ao bom comportamento. E o que é comportar-se bem? É agir com alegria, boa vontade, gentileza e respeito. Lembrando que tudo começa pelo nosso pensamento. Vamos entender como é isso por meio de uma história. Há muito tempo, em um lugar distante, Havia um sábio que acordava bem cedo e se punha a meditar na estrada que levava à vila onde morava. Um menino admirava muito o sábio e gostava de lhe fazer companhia para aprender com ele. Um dia pela manhã passa um viajante e pergunta ao senhor: Senhor, como é a vila logo ali à frente? Como era o lugar de onde você está vindo? pergunta o sábio. O rapaz respondeu desanimado: Era muito ruim. As pessoas eram desagradáveis, mal educadas, impacientes e nervosas. Não tinham paciência com as crianças nem com os animais de estimação. Além disso, havia desânimo e desordem por todos os lados. O senhor serenamente respondeu: Pois então, na próxima vila as pessoas são desagradáveis e mal educadas. As crianças não gostam de estudar e os adultos estão sempre nervosos. Na maioria das vezes, todos estão desanimados e tudo é desorganizado. Puxa, que pena! Mas compreendo. Muito obrigado. E o rapaz seguiu viagem. Depois de algum tempo, uma senhora muito gentil passou por ali e se dirigiu ao sábio: Com licença, senhor. Como é a próxima vila perto da montanha? O mestre então a questiona. Como era o local de onde você está vindo? Era ótimo! As pessoas eram dispostas e divertidas. Os adultos gostavam dos animais de estimação e cuidavam das crianças com muito amor. Todos eram recebidos carinhosamente e havia muito bom humor. Além disso, tudo era muito organizado. O sábio então lhe diz: "Pois é, a próxima vila é cheia de alegria, com pessoas divertidas e legais. As crianças gostam de aprender coisas novas, e os adultos sempre têm paciência para ensiná-las. Os animais de estimação são tratados com muito carinho. Por isso, há uma vibração ótima e muita organização." A senhora respondeu: que sorte a minha. Perfeito. Muito obrigada. E seguiu viagem. Depois que ela se afastou, o menino que acompanhava o sábio perguntou: Mestre, só existe uma vila nas montanhas. Por que o senhor falou para o viajante que passou pela manhã que a vila é desagradável e desorganizada, e para a senhora que acaba de passar, o senhor disse que a vila é divertida e organizada? O mestre respondeu para o seu aprendiz. Porque as pessoas percebem o que querem e gostam. Se você só repara bagunça e confusão, é porque também tem essa característica na sua personalidade. Mas se você vê alegria e organização, você é alegre e organizado. As pessoas se identificam com o que gostam. Alegria e desânimo estão apenas na nossa forma de ver o mundo e nos comportar. Por isso, antes de querer saber como é a próxima vila, saiba como é o seu mundo interior. E se algo precisa ser transformado, transforme primeiro dentro de você. Assim, se tornará uma pessoa melhor a cada dia, e onde estiver, poderá melhorar o ambiente à sua volta. Vocês perceberam como precisamos estar sempre atentos aos nossos pensamentos e atitudes? Seja em casa, com a família, na escola, pessoalmente ou online. Em todos os lugares é possível ser alegre e gentil com as pessoas, começando pelo nosso pensamento. Daí a importância de prestar bastante atenção às aulas de evangelização, que nos ensinam sobre Jesus e a sua doutrina de amor e paz. E para completar, a atividade de hoje será um contrato de compromisso que vocês devem ler com bastante atenção, como se faz antes de assinar qualquer contrato. Colocar o nome nas linhas e assinar embaixo, combinado? Jesus amigo, nós te agradecemos por tantos exemplos de amor, bondade e respeito. Ajude-nos a nos lembrarmos deles nos momentos em que estivermos impacientes e chateados, para não agirmos em desacordo com seus ensinamentos. E que todas as crianças do mundo tenham acesso ao seu Evangelho de amor. Que assim seja. Boa semana, fiquem com Deus.